Sinto-me honrado em ser o primeiro presidente de uma corporação privada a se tornar membro do Conselho de Segurança da ONU. Infelizmente, a minha aparição hoje foi obscurecida por uma série de especulações. Dizem que a minha empresa estaria desenvolvendo uma arma de destruição em massa que seria capaz de atacar etnias específicas. Quero falar sobre essas alegações diretamente. Estamos desenvolvendo essa arma? Não, não estamos. Porque já a desenvolvemos. Mas, com todo respeito, as Nações Unidas são uma relíquia de um tempo diferente. Quando nações eram únicas nas suas habilidades de resolverem os problemas do mundo. No entanto, esse não é mais o caso. Não mais. Especialmente porque vocês terceirizaram o trabalho comigo. Mandei pessoas para morrerem suas guerras. Então sinto-me especialmente qualificado para lhes dizer que as suas guerras não funcionam. E é por isso que as minhas prioridades mudaram de lucros para política. Porque políticos não sabem resolver problemas. Mas eu sei. Então sejamos claros. Estou aqui para resolver os problemas do mundo. E acredito que os problemas do mundo são culpa sua. Então, o que foi isso? Não podia te contar, parceiro, mas parecia o Irons declarando guerra. Acabamos com suas armas de destruição em massa. Sem a Manticora, Atlas não tem chance. Warlock, você precisa ver isto. Fale comigo. Deciframos a codificação das últimas transferências. O que eu estou vendo? Alvos em potencial. Irons tinha um plano de reserva caso Atlas fosse encurralado. Um ataque antecipado. Ele vai tentar nos derrubar antes da luta sequer começar. Temos certeza que o Irons quer mesmo isso? Um ataque direto aos Estados Unidos? E qual é a jogada? Não tem como Atlas acertar todos juntos. São Francisco. Toda a terceira frota está na Bahia. Preciso de vocês dois em terra agora. Mitchell, responda. O lado norte está limpo. Espera, o que ele está fazendo? O que você tem? Ele está fugindo. Vamos! Vão! Van branca com placas comerciais apareceu no ponto de verificação. Estamos perseguindo. Poderia ser qualquer coisa dentro da van. Persiga, mas não confronte. Pisa fundo, Mitchell. Como o diabo do IBR deixou os desgraçados passarem? Dê a volta no tanque! Temos vários veículos Atlas convergindo na ponte. Preciso de um perímetro imediato ao redor da frota. Almirante, temos alvos inimigos na ponte. Código vermelho para todas as unidades. Copiado, Sentinel 1. Guardião 5 está em solo pronto para receber. Não temos 5 minutos!
Tudo bem? Cormac, pitbull inutilizado. Procedendo a pé. Veículos Atlas estão trazendo soldados. Estão chegando à sua posição. Precisamos desses civis longe da ponte. Propulsores a caminho. Mitchell, acione a propulsão. Precisamos passar por cima desse entulho. Atrás da porta do carro. Contato a uma hora. Contato a duas horas. Inimigos à esquerda. Copiado, 01. Perímetro de defesa aérea. Inimigo a 1,5 km. Almirante, estamos enfrentando uma força grande da Atlas na ponte. Precisamos bloquear os navios que estão vindo. Copiado, 2-1. Jigel, encurralamos a van bem no meio da estrutura. Estamos quase lá. Se aproximando. Qual é o status? Pitbull inutilizado. A van alvo passou de nós. Copiei. Cola. Preciso de fogo de cobertura. Negativo. A van é prioridade. Bosta! Estou vendo ele!
vendo ele. Vejo inimigos a sudeste. Eu vejo o norte. Vejo o movimento. À direita. Inimigos à esquerda. Granada. Inimigos. Atingido. Estão atacando desde o sudeste. Aliados adiante. Cuidado. Estamos indo dar assistência. Contato às 12 horas. Estou vendo ele. Eu os vejo. Saia da van! Pro chão, droga! Pegamos os motoristas. Veja a van, Mitchell. Mitchell, vai atrás da van. Estão soltando o barco na água. Vans! Acabe com eles, acabe com eles! Atire nos vans! Está bem? Filhos da puta.